promove a renovação celular, que é o desprendimento das células mortas da pele. Consequentemente, vai melhorar a circulação, o tônus, o viço, a oxigenação, troca metabólicas, é muito bom para tratar rugas, manchas que são hipercromias, acne, cicatrizes, deixar a pele mais macia e hidratada. Existem vários tipos de peeling, assim como o peeling químico, que são substâncias que degradam a proteína da pele. Tem também o peeling enzimático, que o nome por si já fala, são enzimas que normalmente vêm da papaína ou a bromelina, que faz também essa degradação da proteína, mas aos pouquinhos. Existe também o peeling físico, que é através do atrito. Sabe quando você coloca uma argila ou então um sabonete que contenha grânulos e você faz o atrito? Assim como uma gaze, assim como a buchinha que você utiliza na pele, ele faz o peeling físico, através da física, pressão, ele faz o desprendimento das células. Existe também o peeling orgânico, que através de ativos naturais promovem a renovação celular. Tem o peeling elétrico, que através da eletricidade também faz isso, e tem um em específico que ajuda a reduzir hipercromias, ou seja, manchas de pele. Em breve eu mostrarei para vocês, que é o eletrocautério. Tem também o peeling mecânico e peeling ultrassônico, em parceria com a Shop Physio, a maior loja do Brasil de estética e fisioterapia. Separamos 3 equipamentos que fazem essas funções. Vou deixar os links aqui na descrição e você que é profissional, eu tenho certeza que você vai se interessar. Esse é o Sonopil da IbraMed, que faz o peeling ultrassônico. Você sabe o que é uma frequência ultrassônica? Bom, o ser humano consegue ouvir de 20 Hz a 20 mil Hz. Acima disso, são consideradas frequências ultrassônicas. Este equipamento faz isso, e ele faz o desprendimento das células mortas, fazendo a renovação celular, melhorando a pele, o viço. Ele é super indicado para quem tem rosácea, pele sensível, até mesmo hipercromia, está fazendo tratamento de mancha, pois a mancha é de origem um processo inflamatório e não pode ir com tanta intensidade. E este equipamento, ele é maravilhoso. Além disso, ele emite também a microcorrentes, que é excelente para baixar a inflamação na pele, anti-age, rugas, devolver o viço para a pele, a hidratação profunda da pele, e também tem a microgalvânica, que ajuda na permeação de ativos, faz também o electrolift, gente, ó, electrolift, exatamente, bom para quem tem rugas, anti-age, devolver o viço para a pele, é um equipamento maravilhoso, ou seja, ele é um equipamento e oferece 3 funções. Esses equipamentos que vou mostrar agora realizam a endermoterapia, ou seja, a vacuoterapia, e também possibilitam a realização do microdermabrasão através do peeling mecânico. Este é o Dermotonus da IbraMed. É um peeling mecânico que possibilita trabalhar com o peeling de diamante. É uma caneta e a ponta é diamantada, ou seja, pozinho de diamante. Isso daqui tudo não é diamante não, tá? É somente um pozinho para fazer, ó, a esfoliação na pele e promover a renovação celular. E apenas trocando aqui a canetinha, você colocando, ó, uma ventosa aqui, possibilita fazer a drenagem linfática, a trabalhar com gordura localizada, exatamente, ele trabalha facial e corporal. Trabalha também HLDG, que são o quê? Celulites, trabalha cicatrizes, estrias, flacidez. Exatamente, é um aparelho versátil, é um aparelho moderno. Olha só, design maravilhoso e o melhor de tudo, ó, portátil. Você pode, sabe, locomover ele se tiver essa necessidade. É um aparelho que realmente vai abranger todas as suas necessidades. Esse é o Vacoderm da Fismatec, que também faz a endermoterapia e o peeling mecânico, só que com 2 possibilidades. Também pode ser utilizado o peeling de diamante, faz atrito na pele, ó, removendo, desprendendo as células mortas, e também fazendo a sucção, ou seja, ele já faz a esfoliação e vai sugando já toda a impureza da pele.
Assim como no Dermotonus Slim, apenas substituindo a ponteira por ventosas, é possível fazer a indermo facial e corporal. E até mesmo a realização de limpeza de pele através da sucção. Também trabalha anti-age, também trabalha revitalizando a pele facial, assim como a do corporal. E este equipamento também possibilita trabalhar bumbum. Ele contém ventosas, ou seja, o empina bumbum, deixando realmente, ó, maravilhosos. É um aparelho bem completo, pois ele também possibilita trabalhar com peeling de cristal, que é através de um peeling que mecânico. Ele tem um suporte onde coloca o óxido de alumínio e você leva a pele fazendo o atrito. O pozinho vai caindo sobre a pele e vai fazendo a esfoliação. E o aparelho também vai fazendo a sucção. Vai limpando, limpando e esfoliando, ou seja, desprendendo todas as células mortas. É um equipamento completo, completo. Além de ter, olha que lindo, gente, a cromoterapia. Olha, que maravilhoso. Você escolhe a cor que vai agradar os seus olhos, o seu cliente, o ambiente, uma cor bem tranquila. É um aparelho completamente versátil, moderno, profissional, de alta tecnologia. Os equipamentos que foram mostrados aqui neste vídeo você encontra lá na Shop Physio, assim como vários outros aparelhos de peeling. Tem até mesmo peeling de água. Você já ouviu falar? Ó, mostrando pra vocês que é um circuito, tá? Como a gente tinha do cristal, que ele ia passando, ó, aqui a gente tem com a água. Ah, e você sabia que é possível fazer a combinação entre os peelings? Peeling mecânico, mais peeling químico, ou então peeling ultrassônico e o peeling enzimático. Também pode ser realizado um peeling físico junto com o peeling químico, assim como vários outros, só basta você ter o conhecimento através de cursos de capacitação, como os cursos que a Shop Physio Escola oferece. E aí, vocês conheciam todos esses peelings? E se você gostou desse vídeo, ó, deixa o seu like, deixa o seu comentário, qual é o tema que você gostaria de ver no próximo vídeo. Ah, me siga lá no Instagram, gente. Realmente tá fantástico, tá? Não perca o próximo vídeo, ó. Beijão e até logo!